Vereador Carlos Henrique Pinto Gomes. Presente. Vereador Felipe do Nascimento Lopes. Vereador Gilmires da Costa Gomes Filho. Presente. Vereador Genilson Drummond de Pina. Vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos. Vereador Leandro Pereira dos Santos. Vereador Lohan Gomes da Silveira, presente. Vereador Messias Carvalho da Silva. Estão de ordem, presidente. Estão de ordem, vereador Felipe. Registrar a presença do vereador Felipe Nascimento Lopes. Vereador José Márcio dos Santos. Feita a chamada número regimental, presidente. Havendo número regimental, declaro aberto a presente sessão em nome de Deus e comunico aos seus vereadores que se encontram sobre a mesa o livro para o pequeno e o grande expediente no uso da tribuna livre. Solicito primeiro o secretário que faça a leitura da pauta. Faz ofício para mim, Câmara Municipal de Armação dos Búzios, pauta para a sessão ordinária do dia 9 de junho às 10 horas. Expediente. Projeto de lei de número 39 de 2015, de autoria da vereadora Joyce Lúcia Costa dos Santos, que dispõe sobre declarar de utilidade pública a Associação Liga Buziana de Desportos no município de Armação dos Búzios e da Outras Providências. Requerimento de número 45 de 2015, de autoria do vereador Gilmires da Costa Gomes Filho, que dispõe sobre solicitar ao senhor prefeito cópia do aceite provisório e definitivo das obras da reforma da Escola Municipal Eulina de Assis Marques, da quadra da Baía Formosa e da Praça da Ferradura. Requerimento número 47/2015, requerente Comissão de Educação, Esporte e Lazer. Dispõe sobre solicitar ao senhor prefeito cópia do processo de número 2459 de 2009, que trata da contratação de empresa para serviços de manutenção das unidades escolares. Requerimento número 48/2015, promovente vereador Lohan Gomes da Silveira, que dispõe sobre solicitar ao senhor prefeito cópia de inteiro teor do processo administrativo 8.318/14, referente à apresentação de minutas e impacto orçamentário para análise pelo mérito, realizado pela Guarda Municipal, para adequação do estudo salarial e servidores de carreira da Guarda Municipal. Indicação de número 48/2015, de autoria do vereador Lohan, indicação de número 68/2015, de autoria do vereador Leandro Pereira dos Santos, que dispõe sobre solicitar ao seu prefeito a pavimentação, drenagem e rede de esgoto no logradouro público, denominado como Rua 11, que se localiza na Avenida José Bento Ribeiro Dantas, ao lado do DPO, no bairro da Rasa. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Registrar, por gentileza, as presenças do vereador Genilson Drummond e Messias Carvalho da Silva. Registrado. E já solicito ao primeiro secretário que assuma a primeira secretaria e dê continuidade à leitura aqui da ordem do dia. Ok. Aqui, Messias, é a ordem do dia. Ordem do dia, votação das proposições, projeto de resolução número 5 de 2014, autor, vereador Felipe do Nascimento Lopes, ementa, dispõe sobre criar a tribuna popular que se dará na segunda e sétima sessões de cada mês da Câmara Municipal de Armação dos Búzios. Votação em segundo turno da proposição, projeto de emenda à Lei Orgânica Municipal, projeto de número 2 de 2015, autor, mesa diretora. Ementa dispõe sobre criar o parágrafo 3º ao artigo 78 da Lei Orgânica Municipal com a seguinte redação. Abre aspas, parágrafo 3º, o prefeito e vice-prefeito deverão informar à Câmara Municipal de Armação dos Búzios o destino e o período em que se ausentarão do município, quando dispensados da prévia autorização prevista no parágrafo 1º deste artigo, fecha aspas. Votação única da proposição, das proposições tipo requerimento. Requerimento de número 45/2015, autor Gilmires da Costa Gomes Filho. Ementa dispõe sobre solicitar ao excelentíssimo senhor prefeito cópia do aceite provisório e definitivo das obras da reforma da Escola Municipal Eulina de Assis Marques, da quadra da Baía Formosa e da Praça da Ferradura.
Requerimento número 47/2015, de autoria da Comissão de Educação, Esporte e Lazer. Ementa dispõe sobre solicitar o cientista do senhor prefeito, a cópia do processo número 2459/2009, que trata da contratação de empresa para serviço de manutenção das unidades escolares. Requerimento número 48/2015, autor Lohan Gomes da Silveira. Ementa dispõe sobre solicitar o excelentíssimo senhor prefeito, cópia de inteiro teor do processo administrativo número 8.318/2014, referente à apresentação de minutas e impacto orçamentário para análise pelo mérito, realizado pela Guarda Municipal para adequação de estudo salarial aos servidores da carreira da Guarda Municipal. Votação única da proposição indicação de número 68/2015, autor Leandro Pereira dos Santos. Ementa dispõe sobre solicitar ao excelentíssimo senhor prefeito municipal a pavimentação, drenagem e rede de esgoto no logradouro público denominado como Rua 11, que se localiza na Avenida José Bento Ribeiro Dantas, ao lado do DPO, no bairro da Rasa. Gabinete da Presidência, Carlos Henrique Pinto Gomes, presidente. Feita a leitura da pauta, senhor presidente. Solicito, primeiro secretário, que faça a leitura dos ofícios. A Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Armação dos Búzios, ofício número 107/2015, Armação dos Búzios, 2 de junho de 2015. Assunto, evento, torneio beneficente de futebol a pai a mil. A Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Armação dos Búzios vem por meio deste convidar Vossa Excelência para que monte sua equipe de futebol para participar do nosso torneio beneficente de futebol a pai a mil, que será realizado no dia 20 de junho de 2015, a partir das 9 horas, no espaço Verlande, na Estrada da Rasa. O evento tem como objetivo arrecadar fundos para a compra de materiais esportivos. Valor da inscrição, R$ 300,00 por equipe de 10 componentes, com direito a churrasco completo. Premiações de troféus para o primeiro, segundo e terceiro lugar. Observação, a inscrição será até o dia 15 de junho de 2015 e o pagamento até o dia 17 de junho de 2015. Convidados à parte, R$ 30,00 por pessoa. Desde já agradecemos a colaboração de todos para dar continuidade ao tão desempenhado, às atividades desempenhadas por nossas crianças. Atenciosamente, Helenice Martinetti, presidente da APAI Búzios. Gabinete do vereador José Márcio Moreira dos Santos, memorando número 5 de 2015, assunto ausência na sessão ordinária, armação dos Búzios, 8 de junho de 2015, excelentíssimo senhor presidente. Pelo presente, incumbiu-me informar que o senhor vereador José Márcio Moreira dos Santos não estará presente na sessão ordinária do dia 9 de 6 de 2015, terça-feira, por tratar de assuntos particulares. Sendo só para o momento, subscrevo-me renovando votos de estima e consideração. Atenciosamente, Anderson Aquel dos Santos Cruz, assessor parlamentar. Memorando, gabinete do vereador Felipe do Nascimento Lopes, armação dos Búzios, 8 de junho de 2015, Memorando 51 de 2015, prezados senhores, venho através deste, na qualidade do presidente da Comissão de Meio Ambiente, convidar Vossas Excelências para a audiência pública a ser realizada no dia 11 de junho do presente ano, às 19 horas, no plenário desta Casa Legislativa. Desde já agradeço a atenção dispensada e coloco-me à disposição para qualquer dúvida. Atenciosamente, Felipe do Nascimento Lopes, presidente da Comissão. Feita a leitura de ofícios e memorando, senhor presidente. Solicito, primeiro secretário, que faça a leitura da matéria na íntegra do expediente. Tem como tu votar contra, não, nenhuma matéria, né? Porque não tem como tu levantar. Aqui, você cadê o parecer desse projeto aqui? Qual projeto? Está aí dentro. Já foi feito, até quanto está lá? Está faltando um requerimento aqui. Está faltando o projeto de lei. Cadê o projeto de lei? De Joyce. Projeto de lei de Joyce e o requerimento de Lohan. Estão faltando aqui matérias que estamos pedindo. Projeto de lei de Joyce.
Gabinete do vereador Gelmires da Costa Gomes Filho, requerimento de número 45 de 2015, excelentíssimo senhor presidente, o vereador que este subscreve atendendo única e exclusivamente tudo mais o que determina o interesse público, requer à douta mesa na forma regimental o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal solicitando cópia do aceite provisório e definitivo das obras da reforma da Escola Municipal Eulina de Assis Marques, da quadra da Baía Formosa e da Praça da Ferradura. Justificativa... Na qualidade de vereador, devo fiscalizar e acompanhar todas as ações do Poder Executivo. Diante do exposto, rogo aos nobres pares a aprovação do referido requerimento, sala das sessões, terça-feira, 9 de junho de 2015. Gelmires da Costa Gomes Filho, vereador autor. Comissão de Educação, Esporte e Lazer, requerimento de número 47 de 2015, excelentíssimo senhor presidente. A comissão que este subscreve atendendo único e exclusivamente tudo o que mais determina o interesse público requer à douta mesa, na forma regimental, o envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, solicitando cópia do processo número 2459/2009, que trata da contratação de empresa para serviços de manutenção das unidades escolares. Justificativa. O presente requerimento se vale a partir dos trabalhos da Comissão de Educação e se justifica com base na discrepância de valores observada entre a contratação da atual empresa destinada a tal serviço e a anterior. Sendo assim, ciente das prerrogativas que cabe a esta comissão, tendo em vista a importância do tema, qual seja de fiscalizar os atos praticados pelo Poder Executivo, contamos com o apoio dos pares para aprovação da matéria. Sala das Comissões, terça-feira, dia 9 de junho de 2015, vereadores Messias Carvalho da Silva, presidente, e vereadores Leandro Pereira dos Santos, vice-presidente, e vereador Uriel da Costa Pereira, membro. É, senhor presidente, na verdade, esse requerimento já estava protocolado anteriormente, mas atualmente a comissão encontra-se sem o seu terceiro membro. Providência que Vossa Excelência já estará tomando para a sessão da próxima quinta-feira. Obrigado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, minha prefeitável Joyce Lúcia Costa dos Santos. Registrar a presença da vereadora Joyce Costa e também, senhor presidente, fazer um pedido de tirar da pauta o meu projeto de lei. Deixa eu achar ele aqui. É o primeiro, né? Ah, porque mudou a pauta aqui, eu estou com a segunda pauta, é.
para retirar de pauta esse projeto, que a gente retorna com ele na quinta-feira, o 39 de 2015. Utilidade pública da Associação Buziana, é isso? Isso. Televisão está mostrando, ok. Retirado. Obrigada, senhor presidente. Bom. Indicação, gabinete do vereador Leandro Pereira dos Santos, indicação de número 68/2015, excelentíssimo, senhor presidente. O vereador que este subscreve atendendo exclusivamente ao interesse público, indica a outra mesa, envia de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, solicitando a pavimentação, drenagem e rede de esgoto no logradouro público denominado como Rua 11, que se localiza na Avenida José Bento Ribeiro Dantas, ao lado do DPO, no bairro da Rasa. Justificativa, a pavimentação do logradouro público se localiza na Rua 11, onde está instalada a primeira igreja batista em Rasa. A referida rua é a última sem pavimentação naquela localidade. Com o crescimento do bairro, esse logradouro ficou perdido no contexto, razão pela qual solicitamos a sua pavimentação. No ensejo, rogamos aos nobres pares apoio para aprovação da matéria. Sala das Sessões, 2 de junho de 2015, Leandro Pereira dos Santos, vereador autor. Feita a leitura das matérias constantes da pauta, senhor presidente, com exceção do requerimento de número 48/2015, de autoria do vereador Lohan Gomes da Silveira. Enquanto aguardo o requerimento, eu vou adiantando a sessão. É, vamos para a ordem, para o pequeno expediente, por constar registro no livro do pequeno expediente para uso da tribuna. Para discutir a matéria da pauta, solicito o vereador Gelmire da Costa Gomes, filho do meu querido Gugu de Naí, tem um tempo regimental de 5 minutos. Bom dia, assistência presente, nossos amigos internautas, demais vereadores, senhor presidente. Esse requerimento que eu venho solicitando, essas informações, é porque recentemente nós tivemos inaugurado a escola Eulina, a Praça da Ferradura e a quadra da Bahia Formosa. Porém, como é de conhecimento de quase toda a população, essas obras se estenderam um prazo assim, absurdo, coisa de 6 a 7 meses, algumas obras de 1 ano, outras 2 anos. Esse aceite de obra é porque eu quero tirar algumas dúvidas, principalmente sobre a escola Eulina, ali em São José, porque na placa ali, a gente já viu que aconteceu essa inauguração, essa reinauguração. Porém, a questão de drenagem ali, a gente ainda não tem essa certeza. Então, nada mais do que pedir esse aceite provisório e o definitivo. Essas fotos que estão sendo aí passado, essa é logo depois dessa inauguração. Então, a gente precisa ter essas informações para que a gente possa municiar cada vez mais. Tá, a questão do telhado que ainda não foi feita... Então é mais pra, eu quero tirar essas dúvidas sobre a drenagem ali da escola da Eulina. Então nada mais do que botar esse requerimento na pauta e solicitar essas informações. Então desde já, muito obrigado, senhor presidente. É só para tirar essas dúvidas. Tenham todos um bom dia. Parabéns, vereador. Mostra realmente a preocupação de Vossa Excelência com a coisa pública. Parabéns pela iniciativa. Vereador Genilson Tomão de Pino, Vossa Excelência, tem um tempo regimental de 5 minutos. Depois você vai poder falar aí, tá? Senhor presidente, senhores vereadores, assistência, meu bom dia. Parabenizar o vereador Gilmires pelo requerimento e já falar que eu tive oportunidade de ser secretário de obras, né? E pegando a documentação das obras anteriores do governo passado, não existia isso. Início de obra, aceite de obra, aceite provisório, aceite definitivo. Você pode pegar, pedir cópia de qualquer processo aí aleatório que o senhor imaginar, vereador Gilmires, de 2010 para trás, e pode pegar qualquer um e pedir o aceite dessas obras anteriores, não tinha nenhum deles. E quando nós entramos,
nós estabelecemos isso, que teria que ter o início, o aceite provisório e o aceite definitivo. E aí, já quero de antemão dizer, Vossa Excelência, que voto com o senhor, com o seu pedido, apesar de não ter sido eu que dei o aceite final nessa, no caso dessas daqui, porque já tinha saído, né? Terminou agora, tem um mês e meio, dois meses, mas de todas que nós fizemos, teve o início de obra, o aceite provisório e o aceite definitivo, que é depois de 90 dias, onde todos os problemas da obra tiverem sanado, só assim, então, poderá ser dado o aceite. Mas fica aqui o registro de que, antes dessa data, não existia sequer o início da obra, a autorização inicial, e posteriormente, o aceite provisório e o aceite final. E isso, o Tribunal de Contas pediu em todas, quando fez a inspeção, pediu essa documentação, e nós informamos com a cópia da documentação de que não tinha, de que não existia. É, o vereador Lohan também tem um requerimento interessante, né, que é do tal processo administrativo da Guarda Municipal, que fala da minuta, né, do impacto orçamentário. É, a contratação, né, vereador Lohan, que eles fizeram de um profissional para que fizesse esse levantamento. E eu acho que é importante, já que nós não tivemos a oportunidade de ver essa documentação, e infelizmente agora nós tivemos a notícia aí, há duas semanas atrás, na retirada do processo daqui da casa, e com certeza esse ano não vai mais acontecer, pelo que a gente está vendo aí o encaminhamento. Então, parabéns, vereador Lohan e vereador Gilmires. E o vereador Messias também tem um outro requerimento aqui, da solicitação da manutenção do processo anterior ao da manutenção, que é bom também até para ter um comparativo, vereador, de um projeto com o outro, e a gente poder comparar. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Genilson Drummond de Pena. Convoco o vereador Messias Carvalho hoje, por estar recém feito uma cirurgia no joelho, vou economizar o joelho. Ontem ele disse para mim que não podia chutar a bola, mas minha canela ele podia. Então ele vai falar hoje sentado. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 5 minutos. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, assistência, internautas. Agradeço. Senhor presidente, agradeço aos vereadores que também estiveram assim, acompanhando todo esse período aí, cerca de 15 dias que estivemos afastados. É bom estar de volta à casa e informando, né, que está tudo bem, graças a Deus, a cirurgia no joelho foi bem sucedida. Estou em plena recuperação, estarei iniciando essa semana todo um processo de sessões de fisioterapia. Certamente, em dezembro, estaremos marcando aí um futebol para registrar o retorno aos campos. E alguém hoje cedo me perguntava ali embaixo, pô, pereba, é isso que acontece com pereba? Não, não, isso acontece com quem é bom de bola. Os perebas é que provocam esse tipo de problema na gente. Mas estamos aí de volta, senhor presidente. Na pauta já colocamos um requerimento de autoria da Comissão da Câmara de Educação, da qual faço parte como presidente, também faz parte o vereador Leandro Pereira dos Santos, fazia parte também o vereador Uriel da Costa Pereira, e agora Vossa Excelência vai estar providenciando aí na próxima sessão a substituição do vereador, por conta dele já ter se deixado a casa e ter assumido o mandato do vereador José Márcio. Mas nós visitamos algumas unidades escolares, como parte dos trabalhos da comissão, eu, o vereador Leandro e o vereador Uriel, e verificamos ali serviços que são executados nas escolas por empresas contratadas, serviços de manutenção geral e serviços de limpeza. E já temos em mãos
já temos em mãos os processos, o inteiro teor dos processos de contratação dos serviços dessas empresas. E analisando detalhadamente o processo de contratação da empresa de manutenção de serviços gerais, nós verificamos que no processo se fala ali de uma situação anterior de contratação de serviços de manutenção no governo passado e a contratação feita agora, né, ou em 2013, pelo governo atual. E que o próprio governo, pela Secretaria de Educação, levantou uma questão sobre os custos dos serviços que eram praticados pela empresa, praticados, ou os custos de serviços pagos à empresa no governo passado, com o custo dos serviços pagos à empresa atual nesse governo. E que, senhor presidente, senhores vereadores, numa análise, eu diria, numa análise superficial, numa análise oportunista, talvez a primeira impressão seria dizer: pô, como pode um serviço que era pago por um valor no governo passado, agora está sendo pago duas vezes mais? Porque, na verdade, essa questão está colocada no próprio processo aberto pelo governo atual. Essa indagação, o serviço pago no governo anterior era num valor e agora é o dobro. Só que, na minha opinião, eu estou com o processo da contratação desse governo. Para eu emitir qualquer opinião, eu tenho que conhecer o processo do governo anterior. Porque você não analisa o custo de um serviço com base em valores. Você analisa o custo de um serviço com base no que está contratado. E isso tem que constar de um processo. Então, se o processo chegar para mim, da contratação no governo anterior, mostrando em planilha o que estava contratado, se foi equivalente ao que foi contratado por esse governo, a gente pode estabelecer uma comparação de custo. Agora, se o que estava contratado no governo anterior era uma coisa aquém do que está contratado por esse governo, aí a análise é outra. Então, isso significa dizer que nós temos que tratar essas questões com responsabilidade. Eu não admito sair falando na tribuna ou postar em redes sociais: pô, tá vendo? Pagava X no governo passado e agora paga 3X no governo atual. Sim, e daí? Será que o que estava contratado no governo passado era aquilo que tinha que ser contratado? Será que os serviços que estavam sendo prestados no governo passado eram aqueles que eram necessários? Eu posso ver isso pelo processo atual. Mas eu não tenho ainda em mãos o processo do governo passado para estabelecer uma comparação. Então, eu peço ao governo atual que nos forneça, porque entendo eu que esse processo do governo anterior tem que constar, tem que estar nos arquivos do município, né? É o que se espera. Não estou dizendo que é esse governo ou o anterior que tivesse a responsabilidade nisso, mas o que se entende é que a administração continua, independente do prefeito, e que toda a documentação tem que estar arquivada. Então, eu solicito cópia daquele contrato no governo anterior, que era com uma determinada empresa, para que eu possa, então, estabelecer qualquer comparação com o contrato atual, com uma nova empresa feita pelo atual governo. Então, esse é o trabalho da comissão. A gente conta com o apoio dos pares para a votação da matéria. E, assim que chegar a resposta do governo, nós vamos tomar as providências cabíveis. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, Lúcio Vereador Leandro Pereira. Solicito que seja registrada a presença do vereador Leandro Pereira dos Santos. Questão de ordem, senhor presidente. Registrado. Questão de ordem, vereador Gudinaí. Gostaria de solicitar, quando esse requerimento da Comissão de Educação, Esporte e Lazer chegasse na casa, enviasse para o meu gabinete cópia, por favor. Com certeza iremos atender na forma regimental, a Vossa Excelência. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento do ilustre vereador combatível, Lohan Gomes da Silveira, que ficou de ler na íntegra. Primácio Tirel.
Gabinete do vereador Lohan Gomes da Silveira, requerimento número 48/2015, excelência senhor presidente, o vereador que subscreve atendendo única e exclusivamente tudo mais que determina o interesse público, requer da outra mesa na forma regimental, envie de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, solicitando cópia de inteiro teor do processo administrativo de número 8.318/2014, referente à apresentação de minutas e impacto orçamentário para análise pelo mérito, realizado pela Guarda Municipal para adequação de estudo salarial aos servidores de carreira da Guarda Municipal. Justificativa, considerando a previsão legal elencada no artigo 35, inciso 24 da Lei Orgânica Municipal e o regimento interno desta Casa Legislativa, estando em pleno exercício regular de direito e cumprindo o dever de fiscalizar como legislador, pleitei o presente processo, considerando que o projeto de lei veio para esta Casa Legislativa para votação, encaminhado na pauta do dia 5 de maio de 2015, onde previa uma adequação salarial no percentual de 40% na data de sua publicação e 15% na data de janeiro de 2016, para os servidores de carreira da Guarda Municipal, considerando que o Poder Executivo requisitou o referido projeto de lei através do ofício GAP número 176/2015, sob a alegação de haver inconsistências, considerando ainda que a Associação dos Guardas Municipais de Amazonas dos Búzios contratou economista com recursos próprios para elaborar o estudo de impacto orçamentário, com base no apresentado, rogo aos nobres edis a aprovação do presente requerimento, sala das sessões, 9 de junho de 2015. Lohan Gomes da Silveira, vereador autor. Feita a leitura do requerimento, senhor presidente. Bom, o projeto número 039 foi retirado a pedido da autora. Cadê o grande expediente livre? Não. Não tem ninguém? Não. Hã? Para ver orador inscrito pelo grande expediente, vereador Gocutinaí, uma seleção temos gente tal de 15 minutos. Está gostando. Vamos ver quando ela fala. Bom dia mais uma vez, senhor presidente, mais vereadores, nossos amigos internautas e assistência presente. Nesse último final de semana, através das redes sociais, em um funcionário dessa casa, foi denunciado a falta de ortopedista no hospital. Eu tive, no último domingo, no hospital para obter algumas informações, saber o que realmente está acontecendo. Acho que já é notório, a população sabe que a saúde da nossa cidade está cada dia pior. E quem vem sofrendo realmente esse total descaso é a população. Estive lá e pude constatar que não foi só nesse sábado que não tem ortopedista, vereadora Joyce. Já é o terceiro sábado seguido. E a previsão que para o próximo sábado é não ter ortopedista. Quando eu aponto os erros cometidos pelo atual governo, é porque a gente está querendo que tenha uma solução. É a situação do CAPS, que não tem psiquiatra. É a situação do hospital, que não tem ortopedista. Então, é às quartas-feiras que só temos um pediatra de plantão. Então, a gente está vendo um total descaso e algumas informações que vêm chegando é que o atendimento no hospital, agora com o número de enfermeiro, de atendente, vai diminuir. A saúde já não está muito legal. E o prefeito vem cortando. E aí, informar também para a população que eu acredito que até o final de dezembro os uniformes vão chegar.
Há 2 anos e meio que as crianças não têm uniforme. Então, no último BO, está aqui o aviso de licitação. Ou, de repente, esses uniformes que vão chegar é só para o desfile, como foi feito no ano passado. Os uniformes chegaram para as crianças desfilarem, todas elas arrumadinhas, bonitinhas. Quando eu chego lá na escola Lídia Sherman, nesse ano, indaguei a diretora da escola, perguntando se tinha chegado. Ela: não, vereador. Isso daqui, esses uniformes, são os uniformes que foram dados para o desfile no dia 12 de novembro. Então, a gente já viu trocar o número, uma quantidade absurda de secretário de saúde, e a saúde de Búzios não vem dando jeito, de jeito nenhum. Para as próximas sessões, eu estarei apontando, não será discurso meu, mas será um apontamento de palanque do que o atual prefeito falou que ele iria realizar sobre a saúde. Final das filas, a demora com o exame, a falta de remédio, aquisição de ambulância. Então, ao longo desse mês, estarei obtendo algumas informações para estar apontando isso. Mais uma vez, não foi discurso meu, foi discurso do atual prefeito falando, fazendo uma propaganda dele, que após ele eleito, a saúde do nosso município ia estar daquele jeito. E estarei apontando também os meus discursos em cima do palanque, para vocês analisarem o que eu discursei e quais estão sendo as minhas atitudes depois de eleito. Então estarei, apontei agora recentemente a questão do ortopedista, a gente quer que tenha ortopedista, prefeito. A questão do pediatra, a gente não quer só um pediatra às quartas-feiras. A questão do psiquiatra no CAPS, a gente quer o psiquiatra no CAPS. Então, o que me traz essa tribuna nessa manhã foram essas duas situações, a questão da saúde e a questão da educação. Quem sabe esse ano as crianças vão estar recebendo uniforme. Então, desejo a todos mais um bom dia e fiquem todos com Deus. Obrigado, vereador Gugu. Está a presença do meu querido, meu pastor amigo, pastor Elias, junto com teu filho, acompanhando a sessão nessa manhã. Vereador Lohan, Vossa Excelência tem um tempo regimental de 15 minutos no seu tema livre de hoje. Senhor presidente, senhores vereadores, assistência, internautas, bom dia. Quero iniciar minhas palavras nessa manhã, senhor presidente, falando sobre o projeto que nós votamos aqui em relação a CIPIO. O prefeito não sancionou e cabe agora, então, a Vossa Excelência, falava em off, Vossa Excelência já está tomando as iniciativas, promulgar alteração na CIP para que não venha pelo terceiro mês essa cobrança na conta de luz. Quero falar rapidamente sobre o meu requerimento. Requerimento este que solicita cópia do processo administrativo aberto em 2014 pela Associação dos Guardas Municipais do nosso município, na época, quando, negociando, conversando, dialogando com o executivo, pleiteou a adequação salarial. Não vou entrar no mérito nesse momento de que essa discussão deveria se dar em todo o contexto do funcionalismo público. Mas, enfim, a Guarda Municipal, organizada como sempre, através da sua entidade,
pleiteou, negociou, conversou e avançou. Ponto. O projeto teve nessa casa e aí o executivo solicitou a retirada. Eu acho que a Guarda Municipal merece uma satisfação, a Guarda Municipal merece respeito e a Guarda Municipal tem que ser ouvida nessa questão, né? E nós, através desse processo, onde a Associação dos Guardas Municipais, através de recursos próprios, quero destacar aqui, a Guarda Municipal, através de recursos próprios, elaborou um estudo de impacto financeiro orçamentário anexado ao projeto, e que demonstrava, segundo relatos do presidente, de que não haveria um excesso, digamos assim, de gastos em relação aos vencimentos, uma vez que estaria, de certa forma, resumidamente falando, 6 por meia dúzia, né? Então, eu estou trazendo esse requerimento porque eu acho que é importante todos nós analisarmos esse processo, né? Porque a gente ouve falar aí, e eu já elogiei muito o Geraldo Borges aqui no uso da tribuna, inclusive quando ele aqui esteve, mas não quero acreditar que há um embate político entre o secretário e a entidade. Isso não pode acontecer. Isso não pode acontecer. Então, eu acho que é um requerimento importante. Eu quero contar, agradecer o apoio dos vereadores na matéria. Inclusive, a Guarda Municipal já está, né, dentro do seu direito legítimo, planejando, organizando mais uma manifestação, um posicionamento no próximo dia, amanhã às 9 horas, com saída do trevo do Cesseu até a porta da prefeitura. Houve contraproposta, a guarda não aceitou. Eu acho que tem que seguir com esse diálogo, tem que seguir com essa conversa para poder avançar. O vereador Gugu Dinaí acabou pegando um pouco da minha fala, vereador. Nós temos aqui, grifei, no próximo dia 19 de junho, um aviso de licitação referente à aquisição de uniformes escolares. Olha, antes tarde do que nunca. É uma crítica ao governo. Todo esse período, os nossos alunos e todos os vereadores têm abordado isso, do uso dessa tribuna, sem os uniformes. Desde o início do ano, quando visitamos as escolas e apontamos ali os problemas, inclusive eu já solicitei a Lua aqui, porque tem muitas emendas referente à reforma de algumas escolas, que até agora nós não temos notícia sobre o início, o start dessa reforma dessas unidades escolares, e a gente se depara com essa informação quanto à aquisição de uniformes escolares. Menos mal. E já reiterar o alerta ao governo de que 2 anos e meio depois, e eu quero falar uma coisa aqui, eu sempre, ao longo dos 6 anos e 4 meses e 5 meses que aqui estou, eu sempre falei de que qualquer que seja o prefeito precisa de 2 anos para organizar, planejar, estruturar a máquina pública. Passado 2 anos e meio de governo, quero alertar, não sou expert no assunto, está aqui o professor Senna, mas acredito que nós teremos um problema muito sério ano que vem, se nós não iniciarmos ontem a construção de uma nova unidade escolar. Já é a terceira vez que eu falo isso aqui, estou alertando, já liguei para a secretária, vou procurar a secretária, quero saber qual é o planejamento, a expectativa para que a gente tenha unidade escolar no ano que vem. Senão, vai ser mais uma vez aquela questão de quem estuda na rasa tem que vir para o centro, quem estuda no centro tem que ir para São José, e aí a gente vai ter aquele caos mais uma vez pelo terceiro ano consecutivo no reinício do nosso ano letivo. Finalizando, eu queria falar sobre a saúde. Eu queria falar sobre a saúde porque ontem fui visitar uma amiga, a filha do nosso amigo Chico, lá na irmã de Maria Alice, que se acidentou, e ela foi muito bem atendida no hospital. Complexo isso, né? Inclusive, ela foi para as redes sociais elogiar. Eu sempre falei que a saúde, ela é complexa, diária, minuto a minuto. Concordo com o vereador, porque vejo que o vereador Gugu visita muito o hospital, eu tenho que voltar mais a essa atividade aí, eu tenho que voltar mais para dentro do hospital. Nós precisamos humanizar o atendimento da saúde, e aí depende do servidor público, aí depende do prefeito, sim, depende da nossa secretária, sim, depende do administrador do hospital, sim, já abordei isso aqui diversas vezes.
E nós precisamos do comprometimento do servidor, Palência, sempre abordo isso aqui na tribuna, mas não dá para termos os problemas que vivenciamos no dia a dia. Pediatra, por exemplo, eu queria fazer uma ressalva. Por que, que eu quero fazer ressalva? Porque nos 4 anos do governo Mirinho, eu fazia essa ressalva, eu vou continuar fazendo hoje. Se alguém souber de pediatra para contratação, pode, por favor, procurar a secretária Raquel Haddad hoje, que estará contratado. É uma carência na nossa região. Vivemos isso há 4 anos atrás, quando não tínhamos, e a oposição marretava em cima do Mirinho, e nós falávamos, não temos profissionais pediatras na região. Eu lembro que o estado o município do Rio de Janeiro pagava 15 mil e poucos reais, tanto que a Câmara teve que aprovar uma lei aqui, criando a gratificação, e o salário na época foi para 9 mil e poucos reais, vereadora Joyce. Me corrija se eu estiver errado. Então, precisamos sim. Permite uma parte, vereador. Humanizar o atendimento dentro do hospital. Já falei aqui, passarmos informações, acolhermos os nossos familiares daqueles pacientes que lá estão e que muitas das vezes não têm informação. Eu posso garantir que resolver não vai resolver, mas amenizar consideravelmente, com certeza. Eu quero passar a parte aqui para o vereador Henrique Gomes. Senhor presidente, caros colegas, vereador assistência, bom dia. Na verdade, eu queria aproveitar a oportunidade que Vossa Excelência está aí hoje trazendo à tribuna vários assuntos importantes no nosso município, e a gente cansa sempre de estar falando aqui. A saúde realmente é um problema sério, não é de agora, é um problema que vem se protelando de muito tempo, e eu queria deixar um registro aqui. Quando todos nós já conhecemos, infelizmente, às vezes o paciente morre, mas não é autorizado os exames. Meu caro vereador Leandro Pereira, Vossa Excelência me ligava essa semana da morte do nosso amigo João Paraná. Eu sou testemunha e, quando eu tentei ajudá-lo, ele não deu um tempo e veio a falecer. De um exame de próstata que ele necessitava de fazer e já estava há 4 meses e tinha uma pessoa na política que ele me falou, não, o fulano está vendo, se ele não resolver, eu falo contigo. E quando ele foi falar comigo, já não tem mais jeito, vereador. Eu passei por esse procedimento, eu sei o que é um câncer de próstata e que, na verdade, é tratado, às vezes, o ser humano de uma forma horrível, vereadora Joyce. Vossa Excelência tem um tema muito bacana com relação ao câncer de mama, que é o outubro rosa, e eu estou programando, na verdade, dentro dos moldes do projeto de Vossa Excelência, também com relação à prevenção do câncer de próstata, e novembro azul, e com muita tristeza deixo registrado. Vossa Excelência me falando, e essa semana, partiu alguém, infelizmente, pela demora do paciente, pela demora dos exames, a chegar outra paciente. Infelizmente, vem acontecendo no nosso município. E esse nosso amigo, vereador Leandro, Vossa Excelência, conhece muito bem. Eu estive lá cedo. Realmente, quando ele veio falar comigo, já não tinha mais jeito. Ele chegou a falar com outro amigo político e o cara ficou e não resolveu, não é daqui não. E quando foi falar comigo, já não tem mais jeito. Quero deixar registrado nos anais dessa casa e eu vou pegar o nome dele e vou lá na secretaria para saber quanto tempo e vou dar a notícia. O paciente já morreu e o exame não foi autorizado. Infelizmente, não gostaria de dar uma notícia dessa aqui, nossa situação em nosso município. Sabemos que a saúde é complexa, mas, infelizmente, há essa demora, essa resposta à sociedade do que tange, principalmente, em doenças crônicas como essa. Muito obrigado pela parte. Obrigado, vereador Henrique Gomes. A parte de Vossa Excelência endossa justamente algo que nós temos destacado, a questão da humanização no atendimento da saúde. Quero ressaltar que, além de uma lei municipal de minha autoria, na verdade, regulamentada por conta de um estudo que fiz em lei federal, nossas gestantes, idosos, portadores de deficiência e portadores de doenças crônicas têm que ter prioridade na marcação de exame. Isso é lei. E nós precisamos. Aí vai ao encontro do que eu tenho destacado sobre essa humanização. Acho que a secretária Raquel Haddad, e eu falo isso de público e recebo pancada, mas é o meu posicionamento,
e claro e objetivo, tem avançado em determinadas áreas. Mas nós precisamos resolver o problema, e falamos isso naquela reunião, quando nos foi apresentado toda a estrutura da saúde, que é dentro do hospital, que é dentro da marcação de consultas dentro da policlínica. Permite uma parte, vereador? Uma parte, vereador. Vereador, Vossa Excelência está abordando algumas questões importantes, e eu queria aqui rapidamente fazer uma intervenção. Com relação à questão dos guardas, da guarda municipal, eu fui abordado por uma pessoa que comentou comigo que naquele processo aí de encaminhamento do projeto de lei que tratava dessa matéria que Vossa Excelência coloca na pauta aí da adequação salarial, a matéria teria sido colocada em votação e que o vereador Messias teria sido o único que votou contra. Quer dizer, surgem uma série de comentários equivocados, porque foi uma matéria que realmente, como Vossa Excelência bem colocou na justificativa, foi encaminhada, estava tramitando, o prefeito solicitou o retorno da matéria, há algumas questões aí colocadas pelo próprio governo, depois que a matéria veio para cá, pediu para voltar, enfim, mas a casa não se manifestou ainda, essa matéria não foi votada, ela veio, chegou a ser encaminhada e o prefeito pediu de volta. Então não procede alguém dizer que foi votada e que o vereador Messias votou contra. E uma outra questão, eu sim chamei atenção para uma questão, é uma matéria de servidores, guardas municipais fazem parte de um segmento maior, que é a totalidade dos servidores, tem toda uma questão aí de demanda dos servidores como um todo, tem a questão de gasto com pessoal, são coisas que têm que ser consideradas sim, porque nós temos que tratar essas questões com responsabilidade. Questão do uniforme escolar, queria apenas acrescentar que o uniforme escolar, Vossa Excelência falou, antes tarde do que nunca, e agora tem que estar em conformidade com a lei de autoria da vereadora Joyce. Uma lei municipal que enquadra o município quanto a uniforme, que não pode ser mais aquele negócio que é azul quando o governo é de cor azul, de partido, que é vermelho quando muda um partido que é vermelho, não tem mais essa. Agora tem que ser padrão, e tem que ser em conformidade com a lei de autoria da vereadora Joyce. Então é importante atentar para isso também. Com relação, finalmente, à saúde, vereador, eu, sinceramente, há muito tempo tenho tido muito cuidado numa abordagem política de um tema tão, tão sensível que afeta toda a população. E não é só em Búzios, não. Eu tenho uma assessora de gabinete que perdeu a mãe dela ontem. Estava no INCA. Ela ficou num quarto. Não era UTI, porque no INCA informaram para a família que não tinha vaga na UTI. E ela ficou num quarto que não era UTI, sem as condições adequadas para o tratamento. No INCA. E ela faleceu ontem. Eu tenho acompanhado ocorrências no Hospital Municipal também. Como Vossa Excelência disse, nós temos problemas com servidores que não estão desempenhando a função como devem. Ah, mas são mal remunerados, a isso e aquilo. Demanda de servidor não tem que descontar no atendimento à população. Então, vamos abrir essa discussão. Servidor tem que ser enquadrado. O servidor está lá para atender, para prestar o atendimento de qualidade. Médico, no atendimento, enfermeiro, não interessa. E o governo tem que ter uma legislação que permita uma investigação que enquadre o servidor se ele não está cumprindo com o que deve, porque também tem isso. É fácil apontar para o governante. Agora, muitas das vezes, o servidor de determinado setor não está cumprindo com uma atribuição que lhe cabe. Fica aqui o registro. Obrigado pela parte, senhor vereador. Vereador, eu acho que nesse contexto, cada um tem a sua parte, né, dessa responsabilidade. E, obviamente, a meu entender, a parte maior é do executivo, é do prefeito, é do gestor. E, obviamente, também do servidor. E, finalizando, senhor presidente, eu quero reiterar aqui, aí eu fiz uma reunião do grupo com algumas pessoas que ainda acreditam aí no nosso nome, e falava sobre o seguinte: cuidado com o que vocês leem no Facebook, me liguem. Criamos um grupo agora no WhatsApp, é uma ferramenta importante. E aí eu quero esclarecer que o projeto de autoria do prefeito, que dispõe sobre os aluguéis, que foi encaminhado no último dia 2 de junho, está nas redes sociais que o projeto já foi votado e que foi aprovado com um destaque de apenas um ou dois vereadores que votaram contra. Quero esclarecer que o projeto foi encaminhado, não foi votado,
que o projeto está analisado na CCJ, já expus o meu posicionamento amparado por legislação federal, artigo 48 da lei do inquilinato 8245 de 91, e por um posicionamento de entender que a lei não deve prosperar, já expus isso de público, só para fazer esclarecimento acerca dessa matéria. Meu voto com certeza é contrário, por entender que é aluguel de casa. E eu queria destacar uma coisa interessante. Ontem, uma pessoa lá do centro me falava: vereador, um dos grandes atrativos para a Búzios se tornar o que é hoje, quando os turistas, lá na década de 50, vereadora Joyce, lá na década de 60, viam a Búzios e não tinham pousada, sabe onde que eles ficavam? Não. Nas casas dos pescadores. Concordo. Alugava a casa dos pescadores. Esse era um dos grandes charmes, um dos grandes atrativos na época. Obrigado. Obrigado, vereador. Bom, havendo mais oradores, eu queria solicitar da plenária autorização para ir para a ordem do dia, sem precisar, ser necessário, finalizar essa sessão. Quem se for favorável, permaneça como estão. Muito obrigado. Vou para a ordem do dia com... Encerrou o expediente, vou para a ordem do dia colocando... Cadê o projeto de... O segundo turno. Colocando em votação, no segundo turno, projeto de emenda à lei orgânica municipal em 02/2015, de autoria da mesa diretora, que dispõe sobre o artigo 3º. Aliás, do inciso 3º do artigo 78 da Lei Orgânica Municipal, que em seguinte redação. 3º. Prefeito e vice-prefeito deverão informar à Câmara Municipal de Armação dos Búzios o destino e período em que se ausentarão do município, quando dispensável a prévia autorização prevista neste artigo. Votação para o segundo turno. Em votação, senhores vereadores, se for fora, primeiro, como estão, aprovado por 2, 4, 5, 6, 7 votos favoráveis à emenda na lei orgânica com relação à autorização, pré-autorização do chefe do Poder Executivo. Aprovado o projeto de lei 02/2015, que vai à sanção. Continua, o projeto de resolução 05/2014 está sendo retirado. Em votação, aliás, requerimento número 045/2015, requerente vereador Geomir da Costa Gomes Filho, expõe sobre o solicitado excelentíssimo seu prefeito, cópia de aceito provisório definitivo das obras da reforma da Escola Municipal Iulino de Assis Marques e da quadra Bahia Formosa e da Praça Ferrador. Em votação. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado por unanimidade. Processo de requerimento número 47/2015, data. Aliás, desculpa. Comissão de Educação, Esporte e Lazer. Dispõe sobre solicitado do excelentíssimo senhor prefeito, cópia do processo 2459/2009, que trata-se da contratação de empresa para serviço e manutenção das unidades escolares. Em votação, senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Por unanimidade. Requerimento também de número 048, requerente vereador Lohan Gomes da Silveira, dispõe sobre o solicitado do excelentíssimo senhor prefeito, cópia do inteiro teor do processo administrativo 83/18/2014, referente à apresentação de minutas e impacto orçamentário para análise pelo imérito realizado pela Guarda Municipal para adequação do estudo salarial aos seus servidores da carreira da Guarda Municipal. Em votação, senhores vereadores, foram favoráveis, permaneçam como estão. Quero parabenizar o vereador pela iniciativa. Indicação número 068/2015. Requerente Leandro Pereira dos Santos dispõe sobre o solicitado excelentíssimo senhor prefeito a pavimentação e drenagem da rede de esgoto no logradouro público denominado na Rua 11. Que se localiza na Avenida José Bento Ribeiro Danta, ao lado do DPO, no bairro da Raça, em votação. Senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão.
Aprovado por unanimidade. Por ainda, na ordem do dia, uma inscrição. Vereador, meu lindinho, Gugu Dinaí. Tempo regimental de Vossa Excelência é de 5 minutos. É. Mais uma vez, bom dia. Quando apontei agora, pouco, essa questão do pediatra e do ortopedista, não foi porque saiu da minha cabeça. Está aqui, gente. Primeiro porque a saúde, o atual prefeito foi eleito, porque quando ele foi secretário de saúde, fez um bom trabalho. Então foi isso que ele propagou. Quando ele fosse prefeito, a população acreditava que a saúde iria melhorar. E uma das propostas do atual prefeito era ampliar o quadro de médicos especialistas em pediatria e ortopedia. Acabei de apontar que está faltando ortopedista aos sábados. Não é o primeiro sábado, já são 3 sábados seguidos. E o prefeito, dentro do plano dele, está aqui. Não sou eu que estou falando, eu só estou cobrando, vereador Lohan. São as propostas que ele apresentou para a população, que iria melhorar a saúde. Eu só estou cobrando o que ele prometeu. Aquisição de ambulâncias. Já foram gastos mais de 1,5 milhão de aluguel de ambulância. Uma ambulância, uma UTI móvel, pesquisei, é em torno de R$130 mil uma. Já foram gastos mais de 1,5 milhão. Quantas ambulâncias já dava para ter comprado? Espera aí. Mas o atual prefeito falou que ia comprar, não ia alugar. Semana passada na policlínica foi a fila do recadastramento do prontuário. Porém, no módulo de família da Brava, para ser atendido, a população tem que chegar às 5 horas da manhã. Está aqui. Saúde, ações preventivas, as ações prioritárias nesta área são. Não sou eu. Foi o atual prefeito que falou que iria fazer. Eu estarei em breve trazendo as fotos, quantas ambulâncias dava para comprar. Estarei apontando tudo isso. Está faltando alguns documentos para a gente chegar, não é para falar em torno de 1,5 milhão, vamos dar o número exato para vocês. Fim das filas para a marcação de consulta. Doutor André, como secretário de saúde, já fez isso e fará novamente. Não é isso que a gente vem vendo acontecer na nossa cidade. Número 2. Fim da longa e dolorosa espera por exames médicos. Vou relatar aqui o que aconteceu com uma pessoa. Semana passada ela veio fazer essa declaração. Vereador, minha filha estava para nascer e estava precisando fazer a última ultrassonografia. Estava dependendo desse exame. E para minha surpresa, a minha filha nasceu, a prefeitura não autorizou, me ligou quando minha filha tinha 3 meses já de nascido. E é isso daí que a população vem sofrendo. É um descaso. Não foi isso que ele estava lá nas reuniões falando que ia fazer. Não sou eu que estou falando, não. Eu estou só repetindo o que ele falou que ia fazer. Isso daqui não é o vereador Gugu que está cobrando da minha cabeça, não. Foi ele. Eu só estou cobrando que ele faça o que ele prometeu para a população. E a população já está cansada. Vereador não tem que brigar
por interesse individual daquela pessoa que vai bater aqui na porta do gabinete para pedir ajuda em exame, ajuda em remédio. A gente tem que lutar pela sociedade. Pessoal que está todo dia lá na fila reclamando. Desde a policlínica, na saúde, nos módulos de família. É a questão da falta dessas ambulâncias, que a gente hoje aqui só tem uma UTI móvel. Estarei analisando um requerimento que já foi pedido nessa casa, onde estarei analisando os valores. Então não podia deixar passar todo esse questionamento, tudo isso que está sendo discutido mais uma vez sobre a saúde. E ao longo desse ano vai ser discutido mais intensamente, porque a gente vai mostrar a fila, vai mostrar quantas ambulâncias que dava para comprar, tudo isso. Para concluir, vereador. Já concluindo. Boa tarde a todos. Fica com Deus. Obrigado, parabéns, vereador, pela cobrança. É isso aí. Fazendo cumprir meu papel parlamentar de cara. Vereador Genilson, tudo bom? Vossa Excelência, um tempo para a gente de 5 minutos. Senhor presidente, vereadores, assistência, mais uma vez, bom dia. Rapidamente, senhor presidente, a gente já falava aqui na semana passada da crise, vários vereadores abordaram esse assunto, das dificuldades, mas a gente tem que levantar algumas questões importantes que acaba levando também a essas dificuldades. E aí, a gente viu aí no jornal o decreto, né, da redução de 20% dos servidores comissionados e contratados e algumas demissões que a gente viu também no boletim oficial. Isso é muito ruim para o município, para o atendimento à população em alguns lugares. A gente já falei aqui na semana passada, tem local superlotado, que não cabe nem ali dentro aquela quantidade de servidor, mas tem lugar que há uma necessidade grande de uma para atender uma demanda maior e que não tem esse servidor para atender. E a gente falava da necessidade de uma reforma administrativa para que a gente, através de um estudo embasado com profissionais, não como vem sendo feito ao longo desses anos, mas como profissionais e dentro de um embasamento, fazer uma avaliação geral da necessidade de funcionários para atender a demanda do município. E aí sim nós vamos poder não só ter a quantidade necessária, qualificar aquele profissional para que ele, dentro da sua qualificação, dê agilidade no atendimento e, consequentemente, nos processos solicitados pela população, e nós vamos ter uma administração melhor, enxuta, mas que resolvam os problemas e a demanda da cidade. Redes sociais. Vereador Lohan, um tema que é sempre abordado aqui. Eu já falei desde o início, Orkut, Facebook, Instagram e tudo, Twitter, a gente foi acompanhando tudo isso e hoje, sinceramente, eu não tenho mais. Eu não tenho, vereador Lohan. Eu conselhei, vereador Lohan, como é que você consegue? Falei, para mim, tranquilo, sem problema nenhum. Porque as pessoas, e o vereador Henrique, presidente dessa casa, falou no outro dia ali de alguns comentários, e ele apelidou até alguns covardes. E é verdade, são covardes, pessoas que não têm coragem de sequer mostrar a cara e dizer que foi ele que falou. Faz um fake e aí faz, coloca o que quer, fala o que quer da pessoa e não tem coragem. Então, eu não tenho mais, vereador, porque é aquilo que o que os olhos não vê, o coração não sente. Então, a gente não vê, não coisa. E as pessoas acabam colocando. E aí, vereador, em relação ao projeto do prefeito dos aluguéis, que Vossa Excelência acabou de abordar, né, já falam como se os vereadores tivessem coisa, e aí colocaram até uma matéria que eu, pesquisando ali, olhei, vi, colocaram que os vereadores vendidos para o prefeito, não sei o que, colocaram uma coisa nesse sentido, assim, em relação a isso, em relação aos aluguéis,
e o cara não tem nenhum conhecimento que sequer o projeto foi votado. O projeto foi encaminhado para a comissão, foi falado aqui, todos os vereadores que usaram a tribuna não foram favoráveis ao projeto inicialmente não foram favoráveis, né? Comentamos que existe em algum lugar, mas que é preciso que se faça uma avaliação. Agora, é preciso fazer uma avaliação geral de toda a cidade. O vereador Lohan, a gente conversava, porque as áreas públicas da cidade elas estão sendo invadidas, né? E isso foi permitido por governos anteriores, né? E a gente falava aqui já desde aquela época, a Orla Bardot, a pousada Biblos. E aí a gente tem que, quando fala, não tem que ficar, tem um comércio, não, a gente tem que falar. E as pessoas têm que ter coragem de falar isso. A pousada Biblos fez um restaurante, um bar, na área pública. Uma área que é minha, que é sua, que é do nosso filho, que a gente hoje não pode passar ali. Não pode passar, porque ele ocupou com as mesas, fechou tudo ali e fez um bar numa área. Até eu, que sou mais bobo, gostaria de ter um bar na Orla Bardot. E eles estão ocupando uma área que é de toda a sociedade. Não só eles, mas toda aquela extensão ali, o deck que foi feito, que era a rua, uma área pública que eles estão usando e não estão pagando nada. E eu falei, Humberto, tem que levantar essa questão e devolver a área para a população. O povo não pode passar ali. E aí a gente tem que fazer esse questionamento. E essa reforma administrativa vai servir para isso. Ou que se use com as mesas, mas que se pague um valor que dê uma compensação para a população, que isso seja revertido em benefício para a população, que vai ter essa penalidade de não passar por ali, passar do outro lado, mas que o recurso daquilo ali vai ser revertido para a nossa população. Então é preciso fazer essa avaliação das nossas áreas que estão sendo tomadas pelo comércio privado. E aí não dá. Obrigado, vereador. Vereadora Joyce Lúcia Costa do Santo. Eu acho que bom dia, senhor presidente, nobres colegas vereadores e assistência. Diante de todos os discursos que nós ouvimos aqui, eu ontem comentava um fato interessante com a secretária de Desenvolvimento Social, Cláudia Carrilho, porque a gente tem falado muito sobre a questão do jovem aprendiz. E a gente se depara com uma série de fatores, presidente. E um dos fatores que a gente esbarrou é justamente na questão da reforma, dessa reforma administrativa, da falta de pessoal para fiscalização. E quando a gente debatia aqui a revisão do Código Tributário, e foi muito interessante na prestação de contas, porque todo aquele trabalho que nós fizemos de revisão trouxe um incremento com receita, com arrecadação própria, na casa de um pouco mais de 2,5 milhões de reais de incremento. Isso com todo o trabalho que a gente fez da revisão. E aí a gente se deparou também com os fiscais fazendários, de que na época faltava certificação para aqueles que precisam dela para entrar no sistema do governo federal e fiscalizar as empresas como Simples. E aí a gente se depara junto com a secretária nessa questão do jovem aprendiz, porque as empresas elas não podem ser EPP, não podem ser empresas de pequeno porte. Elas têm o amparo, elas não são obrigatoriamente, enfim, não são obrigadas a contratar como no sistema de jovem aprendiz, sendo o EPP. E a gente cai na seguinte situação, não temos pessoal suficiente na fiscalização para ver todas essas empresas, presidente, que se declaram como EPP. E aí a gente quer ajudar porque você vai no centro, a gente cai numa série de situações. Quem vai ao centro na Turibe de Farias, por exemplo, próximo à Praça Santos Dumont, uma infinidade de vereadores, de jovens que estão ali pelas ruas. E a gente sabe como hoje está problemática essa situação do jovem. Está sendo votada a questão da redução da maioridade penal, quando, na verdade, uma série de blocos de deputados se discute alternativas.
Mas aí você penalizar é muito mais fácil, mas criar o dispositivo de política pública que atenda o jovem como jovem aprendiz, para dar o emprego, a qualificação, como outros tipos de política de inclusão sociocultural, é sempre o caminho mais árduo e que poder público nenhum se responsabiliza ou toma iniciativa para fazer. E aí eu quero aqui chamar a atenção dos vereadores, porque nos falta, vereadores, um setor dentro do poder público que estimule o desenvolvimento comercial. É muito simples também só taxar ou só dizer que o empresário quer sonegar, que o empresário está com uma série de tributos, porque da ordem que nós temos de tributos no Brasil, nós somos os mais taxados, na casa de 35%, e não é só para o empresário, mas para nós consumidores também. Então, esse setor que fale, que discute o que está previsto no plano diretor com relação ao desenvolvimento econômico local, nos falta. Chamar a associação comercial junto com o poder público, o que nós podemos fazer, o que a gente pode dentro de iniciativa, né, que estimule o crescimento. E aí, a gente, quando não tem isso, quando não tem esse diálogo, a gente vê um comércio que está cada vez, presidente, mais capenga. Nós vemos aí todos os comerciantes falando, né, como está difícil manter os seus negócios dentro da cidade. Esse feriado, eu fui à noite na Rua das Pedras, na Turibe de Farias, e eu vi restaurantes cheios, restaurantes lotados, mas em feriadões. A gente precisa ter realmente o estímulo para que né, fomente esse turismo para acontecer o ano inteiro. Porque a gente vive disso aqui. Não vai chegar o momento, não. Já chegou o momento que não podemos depender só de repasse de royalties. E aí eu quero também falar estimular essa conversa com os vereadores. Eu conversava isso com a Cláudia, a secretária, Cláudia Carrilho, Desenvolvimento Social. Cláudia, o que a gente pode fazer, então, para chamar a atenção do setor privado, da importância do jovem aprendiz, de tirar o jovem que está na ociosidade, de dar uma formação, alguém... Eu falava aqui na sessão passada de uma menina que me procurou porque quer ser candidata a vereadora, porque ela participou do vereador Mirim. Então, o que a gente pode fazer para que o jovem ele seja estimulado e tenha alguma vocação? E ela disse, agora nós precisamos de fiscalização. Já falei com o secretário, já falei com o Renato, que é da Secretaria de Fazenda, que nós precisamos fiscalizar aqueles que se declaram como empresas de pequeno porte, que já não são. Em Búzios, todas as empresas se declaram como empresas de pequeno porte. Mas o que fazer? Que diálogo ter? O caminho para também desenvolver e estimular o comércio local? O comerciante está sofrendo. O comerciante, o comércio local, ele precisa ser ouvido. Quando a gente vai aí em época de campanha, o que eu mais ouvi, vereador Gelmires, na eleição passada, é que o comércio local estava abandonado. E a gente precisa ajudar o pequeno empresário. Eu já falei aqui em trazer o substitutivo, que é da lei da micro e pequena empresa, que foi desenvolvido com o SEBRAE. A gente está estudando, analisando, para trazê-lo já numa próxima e colocá-lo em pauta o mais breve possível. Obrigado. Obrigada, senhor presidente. Obrigado. Parabéns pelo discurso de Vossa Excelência. Vereador Messias Carvalho, hoje ainda da dó do pé, pode falar sentado. Do pé, minutos. Do pé não, presidente, do joelho. Do joelho, é do pé. O pé também não fala mais nada, o pé não chuta mais bola, não faz nada. Eu te daria uma canelada com o pé, mas o problema é no joelho. Mas, senhor presidente, senhores vereadores, assistência, internautas, vereador Genilson trouxe aqui alguma coisa, o vereador Lohan também, falando sobre aluguel de imóveis. O que me vem é que nós estamos na cidade hoje diante de uma situação que nós precisamos ter coragem, nós precisamos ter responsabilidade, que é o seguinte, medidas impopulares têm que ser tomadas. Quando se fala de regularizar algo, certamente, em certa medida, em algumas questões, significa dizer que tem que tomar medidas impopulares. E por que isso? Hoje, porque ontem foram tomadas medidas populares, mas permissivas. Essa é a verdade. Tem muita coisa no nosso município, ao longo desses 18 anos como cidade, que foram medidas populares, tomadas pelos governantes,
que atendeu a um determinado interesse aqui e ali. Vereador Genil citou aqui. Ocupação de áreas públicas. Servidores. A falta de uma política para o servidor, de um plano de carreira para todos os servidores, desde o primeiro momento, isso está previsto já na lei orgânica do município, que é de 97, e até hoje não se tem. Isso foi permitindo uma situação que se mantém até um determinado ponto, depois não dá mais. Medidas que sustentam, que permitem uma condução política, populares, em muitas situações, popular para alguém que está no poder, ou sim, usufruindo das benesses do poder, mas que depois, quando fica um período fora, não é nada popular, porque eu tinha, mas agora não tenho, e não se pode conduzir o município dessa forma. Nós vivemos um tempo em que tem que se tomar medidas sérias, impopulares, mas para regularizar muita coisa que aí está por conta de medidas populares, permissivas e que não cabe mais, porque o prejuízo é para a cidade como um todo. Algum setor ou outro pode estar sendo beneficiado ou pode estar hoje se sentindo prejudicado porque está se pretendendo ou se discutindo retirar dele alguma coisa que não é legal, que foi permissivo, mas não é legal. Ah, mas é para prejudicar alguém? Não. É para regularizar e colocar todos numa mesma condição para buscar o seu direito, para buscar a sua necessidade e o poder público regulando isso, conduzindo isso de maneira a levar a cidade no rumo que ela tem que seguir. Então, essa questão de medidas hoje que têm que ser tomadas para fins de regularização, corrigindo o que ontem foi permitido e que não foi legal, algo que foi popular, mas que não esteve em conformidade com o que a lei determina, é isso que tem que ser feito, que se regularize, para depois regulamentar. Está aí o caso dos aluguéis. Eu sou contra o encaminhamento da forma que está sendo feito. Tem que regularizar isso? Tem. Ou melhor, tem que regulamentar isso? Tem. Mas antes de regulamentar isso, tem que regularizar os imóveis. Antes de regulamentar aluguel de imóveis, tem que regularizar os imóveis, que é responsabilidade do poder público. O que Genilson falou aqui, imóveis em área pública, imóveis construídos em áreas não loteadas, que não tem a menor possibilidade de ter habites. Então, como é que você pode, numa regulamentação de aluguel de imóveis, exigir habites? Porque antes o poder público tem que ter uma medida para fins de regularização para que os imóveis possam conseguir, possam ter o habite. Porque antes de ter riscos para o aluguel do imóvel, tem risco para quem mora numa casa que não foi liberada pelo poder público por um parecer de órgãos competentes para que você possa morar naquele imóvel. Porque as pessoas fazem casas, muitas das vezes, de maneira que dá para fazer, sem uma assistência técnica qualificada. As instalações elétricas, hidráulicas não são de melhor qualidade e daqui a pouco pode acontecer um sinistro afetando uma família. E aí vai vir aquela comoção popular, vai se apurar responsabilidades e aí onde é que está a responsabilidade daquele poder público que permitiu que se morasse numa unidade habitacional se ela está habilitada para tal e vidas foram ceifadas. Eu falo isso com relação à moradia, com relação a comércio, indústria. Já teve episódios aí em outras cidades, o caso lá daquela boate no sul. Concluir, né? E outras situações que estão acontecendo por aí, que depois é que se apura a responsabilidade, depois que já aconteceu. Então, é isso que eu coloco, senhor presidente, concluindo. Nós estamos em Búzios, vivendo um tempo em que se tem que tomar atitudes impopulares para regularizar, para regulamentar, porque o que prevaleceu até hoje foram medidas populares, sim, para benefício político, mas permissivas, que fez com que as pessoas se acostumassem com uma situação que está boa para ela, mas é irregular, é ilegal e que depois vem as consequências e todo mundo quer sair da responsabilidade que lhe cabe. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Vereador Messias, acho que é um tema muito bacana, você poderia voltar, de repente, na quinta-feira, no seu espaço de 15 minutos, que é importante. É, a gente viu aí a catástrofe lá em Friburgo, as pessoas construindo no Stahlweg, e quando venha
a natureza mata todo mundo, aí a culpa é do poder público, que com certeza que deixou construir. É um tema que devemos realmente voltar a baile isso aí. Bom, não havendo mais nada tratado do expediente da questão de ordem, questão de ordem. Apenas para deixar pela segunda sessão consecutiva registrado, nós teremos uma audiência pública aqui na quinta-feira para tratar do saneamento básico, meio ambiente. A exemplo da última audiência pública que eu solicitei para que um assessor estivesse presente, e me parece que não foi registrado a presença dele, eu já oficiei o presidente da comissão, vereador Felipe Lopes, ontem. Eu quero, de antemão, já recebeu justificar a minha ausência. Na quinta-feira estarei designando uma assessoria para que esteja aqui e, posteriormente, me passando todo o relatório, gravação da sessão. Só para ficar mais uma vez justificado perante a assistência. É oportuno, Vossa Excelência, que eu estou tentando te convidar. Eu acho que é importante essa audiência pública. Até nós, moradores da RASA, alguns que se encontram aqui, é importante também que esteja aqui, porque aqui só se discute a situação do saneamento do pórtico para dentro e do pórtico para fora não se discute. É bom perguntar às pessoas que aqui vão discutir para onde vai o esgoto, onde o moradeiro da Rasa, Vila Verde, que não vai para a praia, mas pelo menos tem um sistema de fossa e filtro, sumidouros, e não joga. E aqui as pessoas jogam diretamente para o mar. É importante, quero convidar também a sociedade para quinta-feira, às 17 horas, né, 19 horas, 19, aqui com a comissão de saneamento. É importante a discussão. Você que mora nos bairros do nosso município, é importante essa discussão. Não havendo mais nada tratado do expediente da ordem do dia, a presidência encerra a sessão em nome de Deus. Muito obrigado e bom dia a todos. Pastor Elião, tomamos um café.